Panda. I got broads in Atlanta. Switch to the lean, the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the van. Legacies. Credo, como está frio aqui. Thank you.
Merda de motorista.
ooit moet zien. Ooit moet zien.
que tu fais. On y est. Está muito atrasado, motorista. Envie o seu papel no bilhete diário, por favor. Já estamos atrasados. Esse motorista aparece. Im normalen haben Sie keine Thank you.
ligado. Muito atrasado, motorista. Não viu sua tabela? Credo, quanto atraso, motorista. Deveria ir mais rápido. Sie haben aber ganz schön Verspätung.
Alter Merkel. Guten Tag.